A ideia de morar fora é uma opção para muitos brasileiros. O país mais procurado é os Estados Unidos, que recebe imigrantes do mundo todo, por ser atrativo tanto pela qualidade de vida quanto pela segurança. Conforme dados do Itamaraty, já são mais de 1.300.000 brasileiros vivendo em terras americanas e cerca de 300 mil somente na Flórida. Omair chegou no estado em 2001, no intuito de empreender. Em 2005, viu a oportunidade de auxiliar imigrantes a se profissionalizarem em um curto espaço de tempo. Assim nasceu a ideia da WCA Cursos Profissionalizantes. A escola conta com aulas ministradas em português que podem ser feitas através do método presencial ou pela plataforma online, beneficiando a comunidade brasileira, não só pela facilidade da língua, mas pela objetividade do conteúdo, trazendo uma grande oportunidade para todo imigrante que precisa se profissionalizar rapidamente nas áreas de trabalho mais procuradas e promissoras dos Estados Unidos. Olá, sejam muito bem-vindos ao Empresário de Sucesso. Hoje eu bato um papo com Omair Cordeiro, presidente e fundador da WCA Cursos Profissionalizantes. Oi, Omair, seja muito bem-vindo. Muito obrigado pelo convite. Prazer é todo nosso. Queria que você, então, já contasse pra gente, até para os nossos telespectadores, empresários, conhecerem um pouquinho da sua empresa, o que que a WCA Cursos faz, como e quando ela foi fundada? Bem, a WCA foi fundada no ano de 2005, devido a uma demanda que eu estava precisando de criar mão de obra para minha outra empresa. Eu sou empresário na área de ar-condicionado. Então, eu precisava de ter pessoas para trabalhar para mim. Então, me surgiu a ideia de fazer um curso para treinar as pessoas para trabalharem na minha empresa de ar-condicionado. Então, assim surgiu a WCA em 2005. Hoje, a gente oferece curso de técnico em ar-condicionado, a gente oferece curso de técnico em elétrica, encanador, que aqui nós chamamos de plumbing, e também temos agora introduzindo novos cursos na área de estética para a parte feminina, né? Também masculina, na área de inglês, vamos ter classe de inglês, e temos mais outros cursos para vir agora em 2021. Bom, então deu para perceber que o empreendedorismo corre nas suas veias, né? Porque além de você já ter tido uma empresa de ar-condicionado já há 19 anos, agora você tem várias outras empresas. Você sempre gostou, então, de empreender? Sempre. É uma coisa que ferve nas minhas veias, assim, eu não fico parado um minuto. A minha mulher fala que eu corro demais, eu trabalho demais. Mas é uma coisa muito boa de fazer, que é empreender, né? Claro, e principalmente poder ajudar os outros também, né? E agora falando um pouquinho mais, já que você está fora do Brasil, como é que é empreender fora do Brasil, fora do seu país? Até porque é uma dica muito legal, né? Acredito que tenha muitos brasileiros nos assistindo agora e eles têm aquele certo receio, né, Omair? Ah, não tenho coragem de sair do Brasil, morar fora é muito caro, talvez eu não me daria bem no mercado, não conheço os americanos. Conta pra gente como é que foi todo esse procedimento. Bem, na verdade, eu fui praticamente que impelido a sair do Brasil. Em 2000, houve uma queda de energia, um apagão em São Paulo, e aí houve um racionamento de energia. Então, eu tinha uma empresa de ar-condicionado no Brasil. Então, do dia para a noite, todos os meus contratos foram cancelados. Nessa época, no final de 2000, começo de 2001, a minha filha veio para cá estudar, minha filha mais velha. Quando foi em março de maio de 2001, eu falei, eu vou até lá dar uma olhada como é que é o mercado, porque o nosso mercado estava parado. Eu vim fazer uma visita e estou até hoje, nunca mais voltei, são 19 anos que eu estou aqui. Mas assim, empreender fora do país exige um certo preparo. Eu vim despreparado, por isso eu sofri muito. Hoje, a WCA ajuda os alunos a empreender. E mesmo pessoas fora do Brasil, né? A gente tem uma parte de consultoria que nós atendemos os brasileiros, as pessoas que nos ligam, que nos procuram, para dar dicas de como fazer o negócio acontecer aqui nos Estados Unidos. Porque muitas pessoas pensam que é a mesma coisa. Não é. O sistema de lei, sistema de imposto de renda é completamente diferente e precisa se estar preparado para isso. Então, a WCA hoje é um porto seguro para os brasileiros, visto que nossos cursos são todos em língua portuguesa. Nós somos a única escola em território americano dando aula para os brasileiros.
E, Omair, além do forte preparo, que é um grande desafio que você enfrentou pela frente, tem como você me dizer outros desafios que você enfrentou e qual é hoje o grande diferencial da sua empresa? Bem, o maior desafio foi mesmo a língua, né? Eu cheguei aqui completamente analfabeto, não lia, não falava e não escrevia. Então, isso fez com que a caminhada se tornasse muito, muito mais dura, porque você está num país estrangeiro, você precisa dominar a língua, entender da cultura. Então, nos primeiros 5, 6 anos foram muito difíceis, porque eu tinha que trabalhar e eu não tinha tempo de estudar. Então, as horas vagas, eu tentava estudar um pouco, me preparar para falar. E depois de 8 anos, eu comecei a estudar melhor e hoje a gente fala, domina o inglês, a gente consegue se comunicar. Então, a nossa clientela na parte de ar-condicionado é grande parte americana. Na escola, nós só atendemos brasileiros, né? O nosso grande diferencial na escola é que nós ensinamos na prática. Nós temos 30% só de teoria e 70% da escola é tudo na prática. Como eles falam aqui, é hands-on. Mão na massa no português. Então, o aluno sai daqui preparado mesmo. Ele sai, nós temos testemunhos de alunos que saíram e na segunda semana que saíram daqui já estavam empregados ou já estavam trabalhando nos seus próprios negócios. Olha que maravilha! Então, qual é a dica principal que você dá para quem quer ter o seu próprio negócio no exterior? Planejamento. Se prepare antes de vir, porque hoje mudou, as leis imigratórias estão muito mais severas. Então, se quer ficar ilegal nesse país hoje está custando um preço muito alto de você construir algo e depois perder. Então, a grande dica, diria a dica de ouro, preparação, planejamento. Vocês podem procurar a nós aqui na WCA, que nós temos uma equipe pronta para atender vocês, para dar dicas de como empreender aqui. E seja lá em qualquer área, né? Porque nós estamos na área de ar-condicionado, elétrica, encanamento, área de construção. Entrando agora na área de beleza também e na parte de inglês também. E, Omair, como é que você se sente também sabendo que você gera tantas oportunidades legais para os brasileiros que estão aí na Flórida, que vocês realmente conseguem abrir um caminho para eles? Porque acredito que muitos brasileiros, quando saem do seu país, sentem um pouco de receio, já tinha dito, né, um pouco de medo. E aí, chegando aí, tem você mostrando um curso totalmente profissionalizante, profissional, mostrando todo o seu conhecimento e toda a sua experiência, ou seja, abrindo tudo que você tem, o seu conhecimento, para outra pessoa poder também se dar bem no mercado. Isso é muito legal. Na verdade, é um sonho, né? Uma satisfação de poder ajudar os irmãos brasileiros, porque nós carregamos um estigma muito ruim de que o brasileiro só quer prejudicar o outro. Então, nós aqui conseguimos quebrar o estigma, então nós temos um grupo de estudantes que um ajuda o outro no começo da carreira, na caminhada. A nossa escola oferece um suporte para o aluno de 6 meses. Depois que ele acaba o curso, ele tem 6 meses que ele pode contactar a escola para ser ajudado. É interessante encontrar com pessoas na rua. Eu já até recebo abraços de pessoas falando: olha, o curso mudou a nossa vida, a vida da nossa família. Então, isso eu acho que não tem preço. Como diz aqui na América, né, é priceless. Então, a gente fica muito satisfeito, porque você sair do Brasil e vir para cá, você vem com a intenção de se dar bem, de empreender, mas quando o empreendimento trata de ajudar outras pessoas, de fazer outros a ganharem também o espaço de trabalho, isso é uma coisa assim, é um sentimento que não dá para explicar para você a alegria que é para a gente fazer isso. Omair, para a gente finalizar então nossa entrevista, quais são as expectativas futuras? Vocês pretendem expandir a WCA para algum país ou para todo o país aí pela América? Quais são os planos futuros? Olha, a gente acabou agora de implementar os cursos online. Então, a gente já está atendendo pessoas do mundo inteiro. Então, os cursos já vão atingir praticamente todo mundo, né? Mas, assim, a partir de 2021, nós passaremos a ser uma universidade, um college. Então, nós vamos ter muitos mais cursos. E aí, nós vamos começar a oferecer visto de trabalho para as pessoas que querem vir para cá estudar e trabalhar. Então, a perspectiva de crescimento é muito boa. Assim, a demanda americana para essas profissões é brutal. Falta muito a mão de obra para eletricista, encanador e técnico de ar-condicionado. É assim uma coisa
quantos você colocar no mercado, quantos vai ser absorvido. E na área de saúde também, estética, falta muito enfermeiros. Nós também estamos planejando para isso. Então, a partir de 2021, WCA vai se tornar uma universidade. Esse é o grande, a grande notícia, né? Isso faz a gente muito feliz. Não, excelentes notícias, eu diria. Então, boa sorte, Omair. Muito obrigada por ter participado aqui conosco no Empresários de Sucesso. Dividir um pouquinho mais com a gente a sua experiência, né, de ser dono aí do seu próprio nariz, de ter a sua própria empresa e com muito sucesso. Muito obrigada, você é sempre muito bem-vindo. Obrigado por vocês terem convidado a gente. A gente ficou muito feliz pelo convite. Muito obrigado mesmo. Até a próxima. Eu conversei com Omair Cordeiro, presidente e fundador da WCA Cursos Profissionalizantes. O Empresário de Sucesso TV fica por aqui. Muito obrigada pela sua audiência, pela sua companhia. A gente se encontra durante a programação. Vocês já sabem, aqui é o seu canal do empreendedorismo. Até lá. Tchau.